Venha passar suas férias em Deerfield Beach, Flórida, o Nordeste brasileiro nos Estados Unidos. Oferecemos pacotes de férias com hotel, mergulho e passeios de barco. Você não precisa de passaporte, visto ou falar inglês. A Dixie Divers oferece certificado de mergulho desde o nível iniciante até o profissional. Não deixe para depois. O sonho de suas férias e a experiência de mergulhar está a seu alcance. Ligue agora ou visite o nosso site www.mergulho.com. Dixie Divers, amizade e conhecimento.